Bem-vindos à Casa do Lago do Clarinho, no coração do Centro Histórico da cidade de Tomar. Esta casa está implantada num lote com 1.065 metros quadrados, tendo uma área de construção que se desenvolve em 3 níveis, num total de 942 metros quadrados. Convido a vir visitar este imóvel único e de característica peculiar. Foi o imóvel onde morou o famoso fotógrafo tomarense António da Silva Magalhães, até finais do século XIX, e aqui funcionava a tipografia do jornal A Verdade, o seu estúdio de fotografia muito famoso, e ele habitava esta maravilhosa casa, esta maravilhosa habitação com a sua família, usufruindo deste alpendre onde me encontro agora e deste jardim maravilhoso. Aguardo por si.